sindicato esperou abril. Twinned blood, or I could offer you material compensation. Take your pick. Achei ali, né? Make us regret this meeting. Foi bom. Blessings. Oh. Daqui é o totem. Caçada reinar pode dar. Ai.
Resistência, né? Hoje, obrigado por assistir. E o canal aí, pessoal do YouTube. E nos vemos no próximo. Estamos bastante hoje.